Olá, amiguinhos! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal, o canal Arte dos Irmãos e o canal Que Precisa. Pessoal, hoje né, vamos aprender a fazer, sabe o quê? É isso mesmo, macarrão ao molho branco com linguiça, pessoal. Pensa na receita boa e fácil. Macarrão ao molho branco com linguiça. Deliciosa, saborosa e simples de fazer, como todas as receitas aqui do nosso canal. Pessoal, se você gostar do vídeo, deixa um joinha, deixa um comentário super legal que nós vamos fixar aqui no topo desse vídeo. Tá certo? Vem comigo! Isso aí, galerinha. Então vamos dar início aqui à nossa receita. Vamos precisar de um pouco de margarina. Meia colher de margarina, tá ótimo. E vamos deixar essa margarina derreter. Pessoal, essa receita é muito 10, muito gostosa mesmo. Pronto, já derreteu. Agora nós vamos colocar aqui a nossa linguiça. Essa linguiça aqui, pessoal, é aquela da fininha, tá? Eu cortei aqui em rodela. Aí você tira aquele plásticozinho que vem nela. Eu tenho o costume de tirar. E vamos deixar dourar, pessoal. Vamos deixar ela fritar, na verdade, aqui. Ficar bem fritinho. Se você gostar desse vídeo, já deixa um like, um joinha aí pra nós. Se inscreva no canal e ative o sininho, hein, pessoal? Então vamos lá. Continuar aqui fazendo essa receita deliciosa. Pode ser um almoço, uma janta, chegar a visita aí. Uma receita bem rápida, simples, mas deliciosa. Agora, pessoal, que ela já tá douradinha, nós vamos acrescentar aqui também, junto, meia cebola, pessoal. Meia cebola. Cortei aqui ela, piquei um pouco. E vamos também deixar agora a cebola dourar. Eita, que receita boa. Pessoal, deixa um comentário super legal aí, falando dessa receita, o que vocês acharam, até mesmo do canal. Se for um comentário bom, legal, se a gente aprovar aqui, nós vamos fixar no topo desse vídeo. Tá certo, amigo? Então vamos lá. Então a cebola já douradinha aqui, pessoal, nós vamos agora adicionar 400 ml de leite líquido. Vamos adicionar aqui. Eita, que receita boa. Só dar uma mexidinha aqui. O segredo, pessoal, agora é vocês deixar esse leite ferver. Pra gente comer. Já estamos preparando, na verdade, aqui o nosso molho branco, né? Aqui 100 ml de leite com 2 colheres de farinha de trigo sem fermento. Eu já misturei. Agora eu vou adicionar aqui junto ao leite e a linguiça. E vamos dar uma mexidinha que logo logo ele já engrossa. Ó, rapidinho já engrossa, né, pessoal? O certo aqui, pessoal, eu colocar uma caixa de creme de leite, aquela de 200 gramas. Só que aqui eu não coloquei, mas se você desejar colocar, fique à vontade, porque o molho branco mesmo ele tem creme de leite, né? Só que aqui eu não coloquei o creme de leite, mas fique à vontade também, que não vai interferir na sua receita, na verdade vai ficar até mais gostosa. E aqui eu coloquei queijo, 2 a 3 fatias de queijo, ou até mais queijo, quanto mais queijo você colocar fica mais saboroso. Coloquei aqui na faixa de, acho que foi 3 fatias picadinha, e você mexa bem. Olha só, já ficou um creme gostoso. Nesse molho branco mesmo, pessoal, só faltou o creme de leite. Mas fica a critério de vocês aí, se vocês quiserem colocar, fica à vontade. Uma pitadinha de sal. Não coloque muito sal, porque a linguiça ela já é salgada. Mas eu coloquei um pouquinho aqui e ficou excelente. Ficou muito bom mesmo. Fica 10, pessoal. 10 mesmo. Queremos agradecer a vocês que curtem aqui o canal, que se inscreveram no canal. Obrigado de coração, pessoal. Nosso canal cada vez mais está crescendo. E agora nós estamos aí com meta de postar mais vídeo para vocês. Mais vídeos interessantes. Agora, pessoal, nós vamos colocar aqui o nosso macarrão. Eu já ensinei como é que faz o macarrão soltinho, delicioso. Eu já postei esse vídeo. Vocês procuram aqui no nosso canal que vocês vão encontrar. Tá certo? Então vamos lá. Macarrão cozido. E vamos começar a misturar, pessoal, esse macarrão junto aqui ao nosso molho, com a nossa linguiça. Espetacular. Fica muito bom mesmo. Vamos misturando aqui. E é interessante, pessoal, a gente misturar aos poucos.
Pra não... pra ficar bem misturado, né? Pronto, agora eu vou colocar o restante do macarrão. Vou misturar. Eita, que receita boa. Agora, se você quiser colocar um queijo ralado por cima, quiser colocar orégano, fica sensacional também. Fica muito bom, muito saboroso. Aqui praticamente é o modo mais simples, né? Mas você pode acrescentar mais coisa aí. Vai critério de vocês aí, do que vocês gostam, e vocês podem acrescentar. Então aqui está pronto, pessoal. Deixa eu colocar agora no recipiente de vidro. Olha só, pessoal, que delícia. O cheiro fica sensacional. Fica muito bom mesmo, de verdade. Então ficou assim, pessoal, o nosso macarrão ao molho branco com linguiça. Ou macarrão com linguiça ao molho branco. Ficou sensacional. Se vocês gostaram, deixa um joinha, se inscreva aí no canal, ative o sininho, pessoal, e deixa um comentário aí bem legal que nós vamos fixar aqui no topo desse vídeo. Se o seu comentário for o melhor comentário desse vídeo, nós vamos fixar aqui. Tá certo, amiguinhos? E vamos responder a todos os comentários aqui no nosso canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!